I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out. My future needed clarity. So I can see how you react. How you react to me. Lindo! Eu falei que ia pegar! Submarino! Picuda! Vamos! E aí galera, bom dia! Terceiro dia de pescaria aqui no Rio Juruena. Hoje a gente vai optar por começar uma pescaria de isca natural. A gente já testou nesses dois primeiros dias como o peixe está se comportando e no período da manhã ele está comendo menos na isca artificial. Então a gente vai procurar descer o rio hoje nos pontos que a gente já bateu isca ou pelo menos próximo da onde a gente já tem uma estratégia de pesca. Vamos pescar de fundo com isca natural, a gente trouxe tuvira, né? O Gustavo da Amazon Big Fish trouxe tuvira e aqui a gente pega isca branca, né? Pega quial, pega matrinchã, corta e faz isca para pescar de fundo. E aí vamos ver se a gente pega os grandes trairões, porque tudo que bateu até agora são trairões medianos, aqui para a região todo mundo sabe que tem trairão muito grande. Então hoje a estratégia é essa, a gente vai começar com a pescaria de parado, né? Pescaria de fundo com isca natural. E aí de tarde, quando tá mais quente, o peixe está mais ativo na superfície, a gente vai em busca de novo do troféuzão aí do Rio Juruena na isca artificial. Beleza, acompanha aí. Agora estamos terminando de arrumar as coisas e estamos indo para a água. Valeu! Aí gurizada, paramos num pontinho aqui. Aqui ó, segundo Guia Giovanni aqui é um pouquinho mais fundo. Vou tentar trabalhar uma isca natural aqui. Ver se a gente pega um trairão bom aí. Bora, mano? Aí, Matheus. Bora. Estão fazendo uma isquinha lá. É escar, trabalhar, não precisa nem arremessar longe aqui, ó. Tem pedra aqui embaixo, tem areia. Lugar do trairão. Vamos lá. Pode levar, filho. Tá levando linha, ó. Deixa eu levar. Deixa comer. Opa, tá levando. Não, tá na boca, tá levando. Calma. Agora, bora. Eita, lasque! Eita, irão! Tá na pedra! Ai, soltou! Não, tá aqui. Tá. Vamos! Não é grande, é pequenininho. Mas tá bom. Vem, garoto. Aê! Legal, buga! Mal começamos, rapaz! Tá aí o trairão! Deixa brigar, deixa cansar! Aê! Soltou! Soltou. Não tem problema não. Devolveu a isca pelo menos. Pode dar uns 2 minutos de briga aí pra ele. Deixa ele ir. Calma. Pode soltar mais linha. Dá mais linha pra ele. Deixa ele botar na boca. Beleza. Fecha a carretilha. Quando se sentir conforto, quando ele te der a chance, tu fisga ele. Olha lá. Lá veio. Ou é pedra? Quando ele te der a chance, tu. Aê, garoto! E é peixe bom, hein? Deixa eu tomar linha. Calma. A hora dele é dele. É bom, hein? É peixe bom, hein? E é tairão bom, hein? A hora dele é dele. Peixe bom, hein? Isso, trabalha sempre na frente da boca dele. Não, deixa ele virar. Vai saltar, hein? Que lindo! Toma a linha, garoto! Peixe bom! Trabalha ele. Que lindo, velho. Que lindo peixe. Quando você quiser. É dublê? É dublê, hein? Ô, louco! Traz ele, me dá a linha na mão aqui.
Tá aqui, garoto do Rio Juruena! Parabéns, cara! Bota a telinha aqui, ó. Nossa! Bruto! Trairão do Rio Juruena aí, ó. Que lindo peixe. Aí, galera. Operação Amazon Big Fish. Nosso amigo Gustavo. Em parceria em conjunto com a pousada São Rafael. A gente tá a cerca de... que 10 minutos da pousada. E pegando o dublê, né? E pegando isso aqui, ó. Dublêzão. Aqui tem ele. Aqui é peixe demais, rapaz. É muito peixe, galera. É 10 muito minutos peixe. Da pousada e 15 minutos de pescaria. É isso aí. Aqui. Vamos lá. Vamos fazer umas fotos do bichão e soltar. Bora. Olha, pra baixo do barco. A gente vai bater um, hein? É, boca de CD. Olha lá. Meu Deus, todo pra fora. Lindo! Eu falei que ia pegar submarino. Bicuda! Vamos! Caraca, que lindo! Foi a bicuda que bateu primeiro? Trairão, né? Caraca, que lindo peixe, galera! Que lindo! Cena linda mesmo! Olha só, cara! Deixa lá na correnteza. Tá pego no canivete. Cara, que cena linda! Que cena linda! Trairão bateu. A bicuda veio atrás e deu igual um torpedo. Cara. Nossa, que peixe. Tomada de linha. Tá bem no canivete, tá bem fisgada. Vamos trazer ela com calma. Cuidar do peixe. Trabalhar o peixe agora. Dá o boga. Aí, pronto. Aí, galera. Olha só, que coisa mais linda de peixe. Vamos soltar, que é um bicho que precisa de muito oxigênio. A gente não quer prejudicar. Não soltava nem a pau, Juvenal. É até difícil tirar. Calma, querido, falta pouco, tá? Aí, graças a Deus. Vamos fazer a soltura dela aqui. Cara, que peixe maravilhoso, cara. Vamos deixar ela recuperar bem. O fluxo aqui, ó. Olha só. É um míssil, cara. Isso aqui é um míssil. Quando ela quiser... ela tá ali, gente. Se você quiser. Valeu, galera! Vamos! Show, que porrada! Vamos, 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 vamos! Tem um atrás! Tem um atrás! Arremessa em cima dele! Trairão, moçada! Trairão! Tá pego só por fora. Vai ser difícil. Vamos lá. Eita, bicho bruto. Venha. Vem pro pai. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. A corredeira não me ajuda muito. Aê. Aí, ó. Não é big fish, mas é trairão. Tá aí, ó.
Batida bonita. Não aguentou o zigzarão 130. Vamos lá. Vamos soltar. Não dá pra vida. Olha aí, ó. Vamos lá, galera, fazer a soltura dele. Dá já pra vida já. Ficou bonito o registro já. Vai. Bora. Valeu. Vamos lá, o primeiro do dia, hein? Na isca artificial, porque no varetão já teve 2, 3, 4. Bora, vamos lá, vamos trabalhar. Cara, tinha um outro atrás dele. Maior, velho. Meu Deus, o tamanho do trairão aqui na margem. Vou pegar no visual esse bichão. Meu Deus do céu, coisa mais linda do mundo. Galera, vamos ver se a gente consegue pegar ele. Correu? Tá aqui, tá aqui. Olha ele lá. É brincadeira um negócio desse? Eles estão assim. Vai passar aí, Matheus. Ei, olha o tamanho desse trairão. Joga o jig na cara dele. Tá virando a curvinha aí. Cuidado. Lindo, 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 lindo. Que cena, mano. Que cena. Peixe bom, hein? Ah. Pum. Era bom, hein? Era bom. Foi a multi? Não, o líder. Ah, comeu tudo. Nossa, que sombrinha. Pra bater um peixe. Ah. Meu senhor! E não é grande, cara. Nossa, que bordoada. Não tá nem brigando, porque fechou a boca dela com a isca. Caraca, moleque, da onde veio esse torpedo? Cara, ela não fez nada até agora. Eu só vi a hora que ela começou a brigar. Aí, ó, foi só falar. A isca atravessou a boca dela, acho. Caralho. Olha como ela gira, cara. Aí, soltou. Caraca, velho. Que porrada. Vê, ó. Tipo, eu tava pensando assim, ah, eu não vi nenhum peixe ali. Cara, tu nem vê de onde vem. Olha. Ó. Cara, que bicho. Ah, tucuna, cara. Que bicho violento. Caraca, que porrada, né? Esse eu filmei, cara. Trabalha aí, trabalha aí. Top. Pode soltar. Show. Porrada que esse bicho deu na superfície, cara. Ele não tá nem aí se a isca é 130. Não tá nem aí, ele quer dali mesmo. Daí a gente às vezes se preocupa, ah não, porque pra pescar tal, tem que ter a isca noventinha, não sei o que, não sei o que. Olha aí, ó. Cunaré de 30 centímetros arregaçando uma 130. Fogo. Vai dizer o quê? Fome ou não? Fome mesmo. Aí, gurizada, vamos parar para almoçar. Uma ilhazinha particular. Vamos lá.
aí, ó. Tá bom, o que mais? Ilhazinha, sombra, água fresca. Olha lá o menino. Olha o menino, olha a câmera, olha o menino. Olha o menino. Deu, veio. Aí, ó. Largados e pelados? Quase, largados, pelado ainda não. Pelado ainda não, vou botar a roupa agora. Olha só. Quando você chega, já é recepcionado assim, ó. Aí, olha só. Ai, que praia. Calor, moço. Aqui mudou o esquema, hein? Aí ficou bom o esquema, né? Tá doido? Zero de raia? Nenhum. Aí, gurizada. Banhozinho na beira do rio. E aí, Matheus? Explica aí. Não dá pra explicar, ó. Como é que é? Curtiu? Gostou? Maravilhosa, cara. Falei, Felipe, não inventaram uma palavra pro que é isso aqui. Não é bom, não é ótimo, não é maravilhoso. Não... É isso. É o conjunto da obra. Fantástico, fantástico. E aí, cara, tá pronto o peixinho, então? Tá pronto aí. É? Só mandar ver? Aí, gurizada. Peixinho, uma paletinha de ovelha. Sossego aqui, ó. O Giovanni falou, ó, bate aqui que tem um rasio com pedra. Não deu outra. O trairão não aguentou. Não é um trairão grande, mas... Já dá um salseiro aqui. Vamos lá. Vamos tirar o bichão. Eita! É bom, né? Já não é tão ruim assim. É um bom treirão. Esse é o demônio. Olha como ele abre a boca. Tá louquinho pra soltar. Esse meu boga não dá mais. Ele não agarra mais. Quase pra quebrar a ponta da vara, agora foi um pau. Vou pegar! Agora é uma questão de honra. É por causa da linha, cara. Senão vai cortar minha linha. Já tô quase louco pra que ele se solte já. Ah, vi que tava bem fisgado. Se não ia soltar. É isso que eu não queria, ó. Que a linha entrasse na boca dele, ó. Coragem agora. Coragem, ô cão covarde. Aqui, meu amigo. Nossa. Essa garaté enorme. Pronto. Se era isso, tá aí, ó. Fez todo um salseiro. Ocudo! Trairão do Rio Juruena. Solta o meu alicate. Oi, tchau, obrigado! É. Salseiro, fez um salseiro. Nossa, a isca tava virada em buraco. Vamos lá! Briga com o menino! O tamanho do jumento! Olha lá! Peraí que eu preciso filmar, eu tô todo atrapalhado. Deixa aqui minha vara. Ia que ia sair. Tarda, mas não para. Tarda, mas não para. Aê, gurizada, é trairão no Juruena, no varetão aí, ó. Aqui, moça. Envenga, varetão. Aqui é pra quem tem braço, pra começar isso aqui, ó.
Aí, ó. Envergado. E dá-lhe, ó. Esticando, bichão. É, agora que vem a parte pior. Bota aqui, bota aqui. Tá aí, ó. É no varejão. Ó, é bonito, hein, cara. Caralho, cabeçudo mesmo. No canivete, hein. No canivete. Aquele lugarzinho. Tá aí, ó. Show. É, Gustavo, Amazon Big Fish, né? Só ela pra proporcionar isso aqui. É, tem a artificial e varejão aqui, gurizada, ó. 6 metros. Linha 090. Anzol 8/0 no canivete, rapaz. Olha aí, ó. Lindo o trairão, lindo o trairão. Aí, ó. No fim do dia, resto, um pouquinho de luz ainda. Deu pra registrar esse momento aí. Tá batendo a... Ah, não. Vamos aproveitar pra fazer a soltura dele. Vamos lá. Aqui já deu alegria pra nós, nós vamos devolver ele de volta pra vida. Olha aí, ó. Tem nem como pegar direito no rabo. Vai lá. Toma, monstro. Olha aí, ó. Coisa mais linda. Nossa senhora. Calma, monstro. Aí, ó. Vou embora. Vai embora, rapaz. Valeu, valeu. Uhul. Vamos lá. Aí, gurizada, finalizando o terceiro dia de pescaria. Um dia cansativo, porém produtivo. Pegamos alguns peixes. Agora é subir pra pousada, descansar. Amanhã tem mase. Mase, meu povo, mase. E amanhã, atrás dos 6 kg, pelo menos, que eu acho que os 4,5 kg a gente já bateu. Bora, vamos lá. Valeu! Final de tarde. Terceiro dia de pesca. Cansamos de bater isca. Só por aqui, ó. Só no varejão. Esperinha ali, uma isca branca, uma tuvira. Todo mundo tomando uma geladinha. Aqui, ó. Aqui é só sossego, só tranquilidade. Isso aqui é vida, gurizada. Isso é o que eu quero pro meu Brasil. Isso é o que eu quero pro Brasil. Esse é o Brasil que eu quero. Aqui, ó. Meus 15 segundos, meus pedidos. É. O que eu quero é Rio Juruena, 4 vezes por ano. Tá bom. Brasil. Tchau, obrigado.